Buenas tardes. Como a maioria das pessoas aqui fala espanhol, então vou falar em português. Minha apresentação está em inglês. Então, quem não habla espanhol não vai entender nada. Só Ian que vai entender a parte em inglês. Não, estou brincando, não é de propósito, é que minha capacidade de falar espanhol não vai além disso. Então, até gostaria de fazer a apresentação para agradar a maioria aqui em espanhol, mas não dá. Eu vou falar sobre o Oinoque DBA. Quem já ouviu falar sobre isso? São brasileiros, né? Todos. Ah, que bom. Então, não vou passar tanta vergonha aqui. Porque a minha motivação foi justamente. No evento passado do LACNIC, por acaso eu comentei sobre o Oinoque DBA com algumas pessoas de fora do Brasil, inclusive do LACNIC, e ninguém conhecia. E eu achei interessante mostrar. Não é nada novo, não é nada muito espetacular, mas é uma ferramenta útil no dia a dia. Então, o que é o Oinoque DBA? Vamos imaginar uma historinha para vocês entenderem o problema e a necessidade. Então, vamos imaginar lá uma pessoa no seu provedor internet, pode ser o Homer, o Paco, o João, e ele está lá na sala de monitoramento do provedor internet, de monitoração, olhando o Nagios, o Ixinga, sei lá o quê, tranquilamente, né? E, de repente, algo acontece. Todas as telas ficam vermelhas, o tráfego ali no MRTG ou no CACT cai a zero, você começa a ter clientes gritando no telefone com você, você não sabe exatamente por quê, aliás, você sabe, né? Enfim, para resumir, situação aí de alerta, né? Aí o que que você faz numa situação dessa? Você começa a pesquisar o problema. Tenta entender o que aconteceu. Pode ter acontecido várias coisas diferentes, mas nessa historinha fictícia aqui, nesse caso, onde todos os clientes já estão lá xingando a sua mãe e tudo mais, o que aconteceu foi isso. Você começa a analisar as coisas e descobre que teve um roubo de prefixos. Alguém sequestrou os seus prefixos, algum outro autonomous system na tabela BGP. Em algum lugar, anunciou lá os seus prefixos, e daí o seu tráfego caiu a zero na internet e tal. Enfim, o que que você vai fazer numa situação dessa? Um dos caminhos é você entrar em contato com o responsável desse outro autonomous system, certo? Mas você não conhece, você só olhou lá na tabela BGP, descobriu que tem um número lá anunciando os seus blocos, você não sabe quem que é, talvez seja até de outro país. Né? Então, você vai tentar olhar onde? Eu olharia, em primeiro lugar, no Ruiz. Né? Procuraria lá Ruiz, o número do AS, e pegaria lá os contatos de e-mail, e como a coisa é urgente, os contatos telefônicos, inclusive, e tentaria ligar para esse outro AS. O problema com o contato do Ruiz é que, às vezes, você liga lá e cai naquelas musiquinhas automáticas. Né? E demora. E muitas vezes, um atendente, que é o mesmo atendente que atende as ligações dos clientes daquele ISP, é quem vai te atender. Né? E daí você vai tentar explicar para ele que você quer falar com alguém ali de BGP, que cuida do BGP. Né? E o cara vai falar o quê para você? Não, senhor, não tem nenhum produto aqui com esse nome de BGP, mas o senhor é cliente ou não é? Então, pode ter algo assim. Vamos ver aqui. Exemplos. Você ligou para. Botei Obrigada. os nomes, Disque né? 4 comercial, 5 financeiro, 6 suporte. Ou aguarde para ser atendido. Então, isso é uma ligação real, com os nomes cortados, evidentemente, para. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Para um dos contatos telefônicos de um AS qualquer, no trabalho lá de ativação de participantes dentro do
XBR a gente estava fazendo e estamos lá, né? Mas estamos na situação da nossa historinha, né? Clientes ligando, AS fora, e você lá pacientemente esperando e querendo falar com alguém lá do NOC, do Network Operation Center, né? O que atende a rede, né? Uma hora alguém atende, né? Vamos ter fé e paciência, eu já não consigo mais enrolar aqui falando. A musiquinha tá demorando pra caramba. Isso porque eu escolhi uma ligação que a musiquinha era só de um minuto. É, boa tarde, eu gostaria de falar com... Quem deseja falar com ele? É do Nick BR. Do Nick BR. Não entendi? Nick BR. Nick, C-I-N-N-I-C. Ponto BR. É, eu quero deixar recado porque no momento ele não se encontra. Então, voltemos ao e-mail. Essa só tinha um minuto de musiquinha. Tinha outros exemplos ali de 5 minutos de musiquinha, coisas assim. Para deixar a gente bem calmo. Vamos só mais uma, que essa aqui é bem divertida. É outro OS, obviamente, né? Alô? Alô? É, por gentileza, eu gostaria de falar no seu NOC. Seu ROC? Não. Eu gostaria de falar no seu NOC, no núcleo de operação de redes aí. Ah, é só um minutinho que tá passando o trem aqui, eu não fui te entendendo. Claro. Falar? Eu gostaria de falar no seu NOC, no núcleo da operação de rede, na gestão de redes. Na sua engenharia de redes aí. Ah, aqui já tem uma pessoa que cuida. É, eu gostaria de falar com uma pessoa que toma de conta da sua rede, do BGP, da parte de internet propriamente dito. Ah, ele não tá aqui. Eu consigo falar com ele em algum número? Não, só nesse. Acho que só na sexta tarde. Ainda bem que é amanhã. Quem já cuida é o... Sexta tarde. Isso, ele só vai estar aqui na sexta tarde. Tá, você pode me confirmar o celular dele? É o 8... Deixa eu só ver, peraí. É, eu acho que é isso mesmo. Certo, e vocês não têm NOC, não? Oi? E vocês não têm NOC, não? Eu não sei, querido, tem que falar com ele daí. Tá ok, então, obrigado. De nada. Então, né, o que você faz numa situação dessas? Né, esse olhar desesperador, né, que aconteceu. Qual é a solução? Tinha uma outra foto com alguém com uma corda que eu deixei para lá. Mas tem uma solução para isso que lá dos anos 60, já pelo menos os seriados dos anos 60, mostraram uma possível solução para esse dilema aí. É, num outro campo, mas é essa aqui, né? Bom, então a solução é chamar o Batman? Não, podia ser, né? Chapolin Colorado, talvez. Mas talvez a ideia do fone vermelho, né? De ter uma red line, uma linha direta de operação para operação, seja uma ideia que algumas vezes pode funcionar. E essa é justamente a ideia do INOC DBA. Então, o INOC DBA é uma linha direta da operação do Network Operation Center de um ISP, ou de um sistema autônomo, para ser mais exato, até outro. Ou de um CSIRT, de um grupo de tratamento de incidentes de segurança, de um sistema autônomo, até outro. Então, como que funciona isso daí? É uma rede VoIP. Esse negócio existe? Sim, já existe, desde 2002. Né, existe uma rede desse tipo, com esse nome, em operação. Para que que serve, para que que as pessoas normalmente usam essa rede? Para resolver problemas de roteamento, para resolver problemas de segurança, para falar sobre acordos de troca de tráfego, peering agreements, e outros problemas, outras situações quaisquer. Por exemplo, a gente usa bastante na ativação de usuários do PTT, do XBR, para falar com os usuários, né? Que não deixa de se encaixar aí no routing problems. Como que funciona? Você liga para o AS,
do cara. O número telefônico é um número do AS, né? Então, é fácil. Se você identificou que o AS está tal, talvez esteja roubando lá os seus blocos, você liga para o número do AS tal, né? Tem dois ramais, você pode ter, depois você tem um asterisco e um ramal, uma extensão. Tem dois ramais padronizados para facilitar ainda mais a coisa. Então, asterisco 100 para o NOC, para a operação, e o asterisco 800 para o grupo de tratamento de incidentes de segurança. Quem começou com esse projeto, quem toca esse projeto internacionalmente, é a PCH, Pact Clearing House. Então, eles começaram, eles criaram essa rede, eu acho que na época com algum auxílio da Cisco, em 2002. Depois eles foram para uma plataforma que foi o SER, ou OpenSER. Justamente com esse objetivo, é uma rede VoIP privada para permitir a ligação dos Network Operation Centers e dos CCIRTs. Em outras palavras, para ligar você direto com a pessoa que vai resolver o problema ou que tem mais chance de resolver o problema do outro lado. O INOC DBA, ele opera com SIP, que é um protocolo de VoIP padrão, aberto, bastante conhecido, tem suporte amplo em vários equipamentos. O SIP, para quem não conhece, duvido que tem alguém que não conhece, mas ele opera aí usando UDP, ele opera na porta 5060 para negociar sessões e tem uma a mídia vai para uma sessão separada ali também usando UDP, usando outras portas mais altas. Tem alguns problemas com NAT. Então, principalmente equipamentos mais antigos com suporte a SIP tem mais dificuldade. Equipamentos mais novos às vezes usam truques. Usam, por exemplo, servidores STUM para identificar o IP externo e daí, com alguns truques, conseguem atravessar os NATs. Ele funciona bem melhor sem o NAT. Funciona sobre IPv6 também. Antes que o Ian pergunte, sim, pelo menos a nossa implantação tem IPv6, viu, Ian? Já te poupei uma pergunta. Então, isso aqui eu já falei, todo o INOC Phone tem o número é composto pelo AS, asterisco, uma extensão, então tem essas duas extensões padrão. E daí? No Brasil, a gente começou a suportar esse projeto em 2005. Né? Em 2005 era até o Fabrício. Cadê o Fabrício? Está por aí ainda? Não está, sumiu já. O Fabrício é que fez uma apresentação aqui ontem sobre o CIMET, sobre as medições de internet, ele tomava conta desse projeto lá dentro do NIC-BR até o ano passado. E, na época, a gente ainda tinha muito problema de conectividade com os Estados Unidos, onde estava o servidor original da PCH, principalmente para VoIP, você tinha delays altos tal, que começavam a incomodar um pouco. Então, a gente optou por ter um servidor independente no Brasil, interligado com o servidor da PCH. Então, os clientes se conectavam ou se conectam no nosso servidor, lá no Brasil, e o nosso servidor se conecta como um cliente no servidor central da PCH. Então, a gente tem conectividade com a rede global, aí a menos de quando tem algum problema de conexão internacional. E o NIC-BR começou a emprestar telefones Cisco, desses iguais os da foto aí do slide, para os autônomos systems que queriam participar do projeto. Então, nós emprestamos muitos telefones, acho que mais do que 600 telefones aí foram e ainda continuam emprestados com esses sistemas autônomos. O nosso servidor é baseado no Asterisk. O Asterisk, para quem não conhece, é um PABX em software, open source, que funciona muito bem. Dá para você fazer a telefonia inteira de uma empresa baseada nele. Você pode ter interfaces que fazem a ligação dele com a telefonia normal, padrão. Não é o caso do INOC. O INOC é uma rede totalmente isolada da telefonia convencional. Né? Mas você pode usar o Asterisk para várias outras aplicações. Então, o Asterisk ele tem suporte a vários codecs de áudio e a vários protocolos, inclusive o SIP, que é usado no INOC.
Ele tem suporte também a correio de voz, voicemail, e salas de conferência. E é possível implementar URAs nele, filas para atendimento também. Bom, normalmente, no estabelecimento de uma sessão, como que a coisa funciona? Um participante de um lado tem um telefone, outro participante do outro lado tem o telefone. O servidor SIP, ele fica no meio do caminho e atua na negociação aqui. Cada participante se registra nesse servidor SIP e na hora de fazer a ligação para o outro, ele faz isso por meio do servidor. O servidor repassa esse invite, esse convite para estabelecer uma sessão SIP e começar uma conversa. Mas o áudio da conversa, que vai via RTP, normalmente ele vai de participante para participante, ele não passa pelo servidor. Então, é um serviço que é relativamente simples de prover, porque, no final das contas, a banda disso é muito baixa, só da negociação SIP. O áudio pode passar pelo servidor se tiver alguma incompatibilidade entre os participantes. Por exemplo, se um estiver usando só IPv4 e outro só IPv6, o servidor é inteligente o suficiente para funcionar como uma espécie de proxy aí no meio do caminho e fazer as conversões necessárias. Ou até se um está usando um codec de áudio e outro está usando outro codec de áudio, o servidor também é inteligente a ponto de fazer isso. A gente, então... De 2005 até o ano passado, aproximadamente, um pouquinho antes do ano passado, a gente fazia esses empréstimos dos telefones físicos para participantes no Brasil. Quais as vantagens? São muito estáveis, podem ficar ligados 24/7 online, muito interessantes, muito confiáveis, né, nesses aspectos. Só que o problema para a gente do NIC.br é que isso acabava gerando altos custos e a logística de distribuição dos telefones era muito complicada, demandava muito tempo, e isso acabou causando um atraso da rede. Tinha muitos participantes, muitos provedores, ISPs, Autonomous Systems, que pediam para a gente para fazer parte do projeto e a gente não conseguia, não tinha capacidade de entregar os telefones na velocidade adequada. Né? Mas, quando a gente tomou a decisão de usar os telefones lá atrás, em 2005, o uso de telefones em software, softphone, SIP, era um pouco complicado ainda. Eles não eram tão confiáveis, as coisas não funcionavam bem, as pessoas não deixavam os computadores, e muito menos smartphones que mal existiam, ligados o tempo todo e conectados o tempo todo na internet. Então, ano passado, a gente reviu isso, falou, acho que está mais do que na hora, é mais do que confiável hoje, a pessoa utilizar um telefone em software, colocar no seu smartphone ou colocar no computador que fica online lá 24/7 na operação. E a gente passou a recomendar que os participantes utilizassem softphones, em particular aí o Linfone e o Zoiper. A gente testou vários e esses daqui foram os que a gente encontrou que funcionavam no maior número de dispositivos possíveis e funcionavam muito bem em situações atrás de NAT, junto com o NAT. Então, eles têm versões para Windows, para Linux, para macOS, para Android, para iOS, os mesmos softwares, então fica fácil da gente colocar um passo a passo para o usuário configurar e fica fácil de dar suporte também. Para criar uma conta dentro no escopo do projeto brasileiro, a gente usa um sistema que a gente chama de Portal do AS, que é o mesmo sistema que os Autonomous Systems no Brasil podem, onde eles podem se cadastrar para obter também os dados do CIMET, que o Fabrício apresentou ontem. Então, ele cadastra lá um usuário, ele vincula, associa esse usuário ao Autonomous System. Nisso, o contato do Ruiz recebe um e-mail pedindo aprovação, olha, tem alguém criando usuário no sistema e falando que trabalha aqui nesse Autonomous System, isso é verdade? Aí o contato do Ruiz tem que aprovar, e daí ele pode criar pelo sistema um ramal AINO, que é automático, o contato do Ruiz também recebe um e-mail pedindo aprovação,
e se aprovar, o usuário recebe as instruções para configurar o softphone. A gente tem no Brasil hoje 845 usuários. Hoje eu não sei, isso são dados de, sei lá, semana passada. Mas é por aí, 845 usuários de 607 autônomos systems diferentes, sendo aí 578 extensões de Network Operation Center, asterisco 100, e 80 extensões de CSIRT, 80 ramais de CSIRTs. Hoje a gente tem aí uma média, essa média do último ano, de 69 ligações por dia. Tem dia com picos maiores, essa figura aqui mostra um dia com um pico de 600 ligações, mas às vezes acontece picos maiores do que esse. O próprio Fabrício, eu estava revisando agora uma apresentação que ele fez em 2005, e ele já colocava lá que tinha anotado picos de até 1000 ligações por dia naquela época. Problemas do sistema, o que a gente tem que não funciona muito bem? Apesar de ter 845 usuários cadastrados, online a gente tem um pouquinho aqui menos do que 400, de fato. Então, tem muitos usuários legados, daqueles que a gente emprestou o telefone e que não estão online, e tem muitos usuários novos. Aqui o gráfico de cima mostra o crescimento dos novos usuários desde que a gente passou a fazer esse sistema automático de cadastro e incentivar o uso de softphones. O crescimento foi bastante alto, só que o crescimento de usuários online não acompanhou na mesma velocidade. Então tem muita gente que pede o ramal e às vezes fica online só para fazer uma ligação e depois desliga, e isso não funciona bem. Ainda assim, o sistema é bastante usado. Um outro problema, que eu acabei esquecendo de montar um slide aqui, é que é o seguinte: o sistema foi criado, teoricamente, para resolver problemas aí de roteamento na internet e tal, e o sistema se baseia na internet. Então, isso é um problema relativamente sério. Se a internet está fora, no meu exemplo lá no começo da apresentação, se o cara estava sem conectividade nenhuma, ele não ia, esse sistema também não ia resolver nada para ele, porque ele não ia conseguir se conectar. Mas, na prática, ele tem ajudado, porque nem sempre uma situação de problema na internet, um problema de rota, é uma situação que te deixa totalmente sem conectividade, totalmente na mão, né? Bom, então, basicamente, a apresentação era essa. É mais um teaser para vocês conhecerem o iNOC, porque eu vi que a maior parte do pessoal que vem aqui nas reuniões do LACNIC não conhece. A gente acha que é uma ferramenta realmente útil. E eu gostaria de deixar algumas questões em aberto para a gente pensar, né? A primeira é se talvez a gente devesse tentar usar esse sistema aqui na América Latina para os ESPs. Podem eventualmente fazer o cadastro direto lá na PCH, né? Eu acho que agora eles estão fazendo algum upgrade de sistema, pelo que eu vi na página deles ontem, e o cadastro, eu não sei se está funcionando ou não. Mas, de qualquer jeito, isso é temporário e pode ser uma opção. Uma outra pergunta em aberto é essa questão dos contatos do Ruiz e esse problema de confiabilidade dos contatos de Ruiz, de você chegar na pessoa certa, de alguém ler aquele e-mail que está no Ruiz ou atender aquele telefone que está no Ruiz, é um problema sério, pelo menos para mim. Eu percebo isso. Não sei se vocês acham também isso é um problema sério. Não sei se alguém tem alguma ideia de como melhorar essa questão aí. O problema não é a confiabilidade da base em si, né? Eu sei que tem discussões aí de mudança disso, mas a confiabilidade do dado que o usuário coloca lá, né? Isso é complicado. E a outra pergunta é, tudo bem, o hotline com telefones ou softphones aí é um negócio que até tem funcionado para a gente no Brasil, mas a gente vê que a comunicação tem evoluído tanto. Será que a gente não consegue pensar em um sistema para facilitar a comunicação entre as operações e entre os CSIRTs, mesmo quando eles não se conhecem, ou não têm um contato prévio um do outro? Sei lá, talvez a gente tenha um WhatsApp de AS ou um Telegram de AS, que o cara consiga lá pelo número de AS conectar no outro cara sem conhecer a pessoa ainda.
mas um cara vai saber que o outro é do AS e tal? Não sei, são só perguntas em aberto, tá? E era isso, gente. Obrigado aí pela paciência de vocês em ouvir. Espero ter deixado tempo para as próximas apresentações.